Independente de qualquer coisa, você não pode, você não deve desistir. O que eu percebo é que muitos concurseiros desistem antes do tempo, desistem rápido demais. E aí você tem que perceber o seguinte: o seu papiro, as dificuldades que você está enfrentando agora nos seus estudos, já são a preparação para o que você vai enfrentar na sua carreira. Muitos de vocês falam para mim: ah, tenente, eu quero ser comandos, eu quero ser guerra na selva. Deixa eu te perguntar uma coisa: você vai desistir na primeira semana do curso? Na primeira dificuldade que você vai enfrentar, você vai desistir? Aposto que você falou que não. Deixa aqui nos comentários para mim. Não, você não vai desistir. Então por que que você já está querendo desistir dos estudos? Não desista cedo demais. Você já está construindo uma mente de aço, uma mente forte, uma mentalidade de sucesso. Entenda isso. Essas dificuldades que você está enfrentando agora fazem parte do sucesso. Então não desista. Você não pode, não deve desistir. Continue. Enquanto tiver chance, enquanto tiver oportunidade, enquanto você tem gás, continue. Lembre do que eu falei. Não coloque todas as suas fichas na motivação. A motivação, ela é inconstante, ela não é constante. Coloque as suas fichas na disciplina, na consistência. Vai ter dia que você não vai querer estudar, mas você vai estudar do mesmo jeito. Vai ter dia que você não vai estar nem querendo sair da sua cama, mas você vai sair da sua cama. Todos nós passamos por isso, cara. Eu passo por isso também. Quem falar para você que tá o tempo todo motivada e é um cara foda e acorda todo dia 4 horas da manhã e vai dormir 2 horas da manhã e é um cara que nunca pensa em desistir, esse cara, ou ele é, né, diferente, né? Eu não conheço alguém assim, ou ele tá mentindo para você. Ele tá performando, é um personagem que ele criou para você. Todos nós passamos por momentos de desmotivação, de dificuldade. Você vai passar também por muitos. Essa que é a beleza da vida. A vida não é constante, não. A vida tem altos e baixos. Isso é massa, tá? Então, entenda, não desista antes do tempo. Esse é o bizu máximo que eu quero deixar aqui para você e eu espero que motive você para continuar nos seus estudos. E eu acho que só esse bizu já valeu o seu like e a sua inscrição aqui no canal. Então, não esquece, você não pode desistir cedo demais.